O terceiro ponto que eu coloquei aqui são leis referentes a animais. Está crescendo a criação de animais nas cidades, de pequeno porte, de grande porte, e os prefeitos têm que fazer legislações que digam qual é a forma de se andar com animal de pequeno porte, qual é a forma de se andar com animal de grande porte, quais são as responsabilidades dos donos de animais perante a cidade. Afinal de contas, a gente vê uma pessoa andando com um pet e aquele pet faz suas necessidades no meio da rua, o dono se faz de doido ou se faz desentendido e deixa a caca do animal lá no meio da rua. A pessoa pega e pisa sem querer. A gente tem que pensar no controle da população animal de rua, no bem-estar do animal, é muito importante, na fiscalização e regulamentação e na educação da população. São 4 pilares que, para a causa animal, o prefeito, o vereador, ele deve se atentar.